Aí pessoal, vou dar um chego ali no mirante agora. Um dia maravilhoso, tá louco. Muita gente aqui. Não é ali. Pensei que era aqui, mas não é. Errei o caminho. Faz parte. Gente, o Márcio vai levar a Giovana pra comer, tá? Vai esperar. Aí a Larissa vai só. Olha a galera, viu? Mirante é aqui, ó. In my face, work a job every day till your dreams fade away. Like a card, never change. Play the game that we say. I need a break. I'm staying strong. Need to move on to be what I want. I'll keep dreaming on. I'm staying strong. Need to move on to be what I want. I'll keep dreaming. Deixa eu tirar a foto de vocês dois. Oxi! Perdi, né, filho? Vem a pé? Eu tô na vez. A menina dessa garagem tá marqueando e já. Vem não, só vem nós. Encontrei, chorei. Falou pessoal, deixo um abraço aqui para vocês do canal Juninho Plus. Fazendo aqui? Vai não. Olha o Fabinho.